Fala aí, galera do Reação Colorada. Hoje nós vamos falar da derrota para do Internacional para o Always Ready por 2 a 0 na estreia da Libertadores. Quem foi o melhor e o pior em campo, na minha opinião, e a minha opinião sobre Miguel Ángel Ramírez, se vai dar certo ou não vai dar certo. Vamos começar falando do jogo de ontem. Eu acho que a minha opinião é a de muitos colorados, que o time ontem não foi só a altitude. A altitude, aliás, que é a maior da Libertadores, 4 mil metros, mas não foi só isso. Eu acho que justifica alguns erros, por exemplo, do Carlos Palacios, que não jogou bem, dá para ver que ele sentiu a altitude, de outros jogadores também. Mas não foi só a altitude. A altitude contribuiu. Mas a altitude não foi só o ingrediente principal. Ontem o Inter se encontrou numa bagunça tática. E bagunça tática não é culpa dos jogadores, é sim culpa do treinador. Defensivamente péssimo o Inter. Defensivamente péssimo, muito ruim, muito ruim. Tava assim, em outros jogos já estava ruim, daí ainda juntou com a altitude, defesa perdida. O único da linha defensiva que pode se salvar é o Dourado, que estava jogando muito. Só o Dourado e o Lomba se salvam, aliás, no time inteiro, porque o resto do time estava morto e numa bagunça tática. E no segundo tempo piorou com as substituições do Miguel Ramírez. Dá para ver que o Miguel Ramírez se encontrou totalmente perdido. Ele não sabia o que fazer num jogo de altitude. Era o primeiro jogo dele numa altitude tão grande assim, e ele não sabia o que fazer. Dá para ver que faltou a experiência de jogar, de conhecer o jogador. Faltou muito isso para o Miguel Ramírez. E no segundo tempo, ele deixou o time numa bagunça tática. Ele botou um zagueiro, depois tirou o mesmo zagueiro, depois, meu Deus, e ele fez umas substituições muito confusas. Eu não entendi porque ele botou o Patrick. Botou o Nonato e botou o Praxedes, que foram normal, assim. O Patrick poderia ser o único que poderia quebrar as linhas e não fez essa substituição. Não entendi por quê, eu não sei se ele estava poupando, mas enfim, uma bagunça tática do Miguel Ramírez, time horrível. Agora eu vou falar, eu não falei no início isso, mas eu vou falar aqui de uma coisa que está me incomodando muito. Ano passado, na Libertadores, o Palmeiras, o atual campeão, na fase de grupos pegou um time na altitude também. Sofrendo pra caramba na altitude, ganhou por 1 a 0. Ganhou como? Por causa que um jogador do Palmeiras, que eu não me lembro, chutou do meio de campo uma bola e entrou. E foi assim que o Always Ready abriu o placar com o Inter. E eu fico pensando assim, por que o Inter não faz a mesma coisa? Porque o Inter não finaliza. Não só na altitude. No jogo normal, o Grêmio ganhou o Grenal com um chute de fora da área. Por que o Inter não finaliza? Não tem um jogador no Inter que finalize bem? Contra o Always Ready, teve um chute do Inter de fora da área, que foi do Yuri Alberto, e deu no travessão. Como é que não tem um jogador no Inter que finalize bem? Eu me lembro de um jogador da atual, dos últimos anos, que finalizava bem. Dos últimos anos, que eu falo 2 anos para cá. O Bosquilha. Era o único que tentava finalizar de fora da área e ainda assim finalizava mal. Mas pelo menos tentava, né? Eu me lembro de uma partida do América de Cali, da Libertadores do ano passado, que a gente ganhou com o um chute do Bosquilha de fora da área. E por que o Inter não tem mais finalizador? Não tem um jogador no time do Inter que finalize bem? O Edenilson não finaliza bem? O Yuri Alberto não finaliza bem? O Thiago Galhardo não finaliza bem? Como é que não tem um jogador do Inter que saiba chutar de média e alta distância? Eu acho isso ridículo. Ainda bem que está chegando o Tyson, porque ele finaliza bem. Porque o Inter precisa começar a finalizar de fora da área. Mas agora vamos falar de Miguel Ramírez. O que eu acho do esquema tático dele, e depois do jogo do Always Ready eu mudei minha opinião. Eu oficialmente acho que Miguel Ramírez não vai dar certo no Inter.
Eu espero que eu esteja errado, eu espero que daqui a 3 meses alguém venha calar minha boca, mas eu acho que o esquema de Miguel Ramírez não vai dar certo. E é uma pena porque tiramos o Abel Braga, né, para trazer ele. Mas para mim, o esquema de Miguel Ramírez morreu, porque não tem evolução. O time dá para ver que ele está perdido em campo, ele não sabe o que o Miguel Ramírez quer. E diferente dos últimos treinadores, o Coudet, o Abel Braga, eles não tiveram muito tempo de treinamento. O Inter chegou a ter 10 dias de espaço para treinar, para o esquema, e não melhorou em nada nesses 10 dias. E se não melhorou nesses 10 dias que está com bastante folga, se não melhorou até agora que tem um tempo bom entre os jogos, não vai melhorar quando começar o Brasileirão, Copa do Brasil e Libertadores ao mesmo tempo. A minha opinião é essa. Para mim, o esquema de Miguel Ramírez não vai dar certo, mas eu espero que eu esteja errado, porque eu sei que a diretoria não vai demitir ele tão fácil assim. Mas para mim não vai dar mais certo, Miguel Ramírez. Talvez dê certo em outro clube, mas para o Inter, Miguel Ramírez, acho que não dá. Para mim está sendo até uma experiência pior que a do Coudet, que o Coudet ainda dava uma certa esperança para nós. Mas Miguel Ramírez está uma bagunça tática. Eu espero que eu esteja errado. Mas muito obrigado por assistir até aqui. Você colorado que gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve aqui no canal. Eu sei que está meio atrasado esse vídeo, era para eu ter postado ontem. Mas enfim, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, compartilhe com seus amigos. E vamos lá, vamos ver se o Inter passa da fase de grupos da Libertadores.